que você está esperando alguém, Vera? Não, não estou. Eu não quero ver ninguém. Alexandra, precisa se acostumar a ver gente. Mas eu tô feia, não tô? Não, está linda. Rafael, meu irmão. Vera, com licença. Eduardo, eu vim conhecer sua esposa. Não avisei antes porque sei que tentaria evitar. Eu te conheço. Eu ia apresentá-la no jantar que a Cristina vai oferecer. Eu sou seu amigo, Eduardo. Esteve ao meu lado nos piores anos da minha vida, como um irmão. Sempre me ouvindo falar da minha tristeza, da minha dor. E, bom, eu não sabia que também tinha motivos para sofrer. Ele sofreu? Ele sofreu por mim? Claro que sim. Tudo o que eu quero é te ver bem, Alexandra. Alexandra, este é Rafael, meu melhor amigo. É irmão da Vera. Prazer em conhecê-la. Esta é a Nair, enfermeira da minha esposa. Como vai, senhor? Bem. Por que virou o rosto para o Rafael, Alexandra? Para não ver. Sou tão feio assim que não quer me ver? Para não ver a dor que vai viver. Mas eu estou feliz. Vou me casar. Eu encontrei o amor novamente. A voz que fala comigo, está dizendo que você é um homem bom, mas que você vai sofrer. Como é horrível a dor que se aproxima. Cheguei, vou ter que entrar que já tem um freguês me esperando. Você não se incomoda de andar na rua sozinha, se incomoda? Não. Eu não sou de vidro, não quebro. Você está esperando um filho, você pode se sentir mal. Gravidez não é doença. Além do mais, esse filho nem é seu. Dalila, quando era pequena eu fui abandonado na porta da igreja. Não sei quem foi meu pai, minha mãe. Eu sempre quis ter uma família. E esse menino que vai nascer será como um filho para mim. Não alimente esperanças, Oberval. Eu já disse que nunca vou ter nada com você. Um dia você ainda vai gostar de mim, minha lebre. Eu sei. Para de me chamar de lebre! Muitos bons dias, Vitório. Muitos bons dias, Olivia. Está linda? Torresmo. Eu estou fritando torresmos. Ah, engordurou meu rosto. Ah, seu bigode está cheio de gordura. Que cara dela. Como que é ser dona de restaurante se não suporta gordura? Pretendo ficar com a parte mais elegante do trabalho. Oh. Ninguém ganha dinheiro sendo apenas elegante. Quer me ensinar como ganhar dinheiro? Alguém devia ensiná-la porque não sabe. Olha aqui. Não é porque eu lhe dei alguma confiança que pode ser respondão. Eu sou a dona. Você é o empregado. Será que nem os beijos derreteram essa pedra de gelo? Eu não sou como o torresmo que você joga na gordura e derrete. Vem. Vamos falar com o pessoal. O restaurante começa a funcionar amanhã e eu quero tudo na perfeição. Os outros não chegaram ainda? Eu estava pintando as unhas. Também dei um toque no cabelo, como estou? Francamente, parece uma cachorrinha poodle. Não ligo, Terezinha. Essa vez que nunca falta ferrão. Ah! Chegou atrasado. Começamos mal, não é? Eu estava terminando o expediente em outro serviço. Aham.
Podem achar que eu não tenho experiência em cuidar de restaurante, mas sei organizar festas e recepções. Bom, amanhã eu... Não vou aceitar que cheguem atrasados. Já estou cansada de ouvir desculpas. A senhorita, quando precisar fazer as unhas, faça mais cedo. Amanhã o restaurante começa a funcionar. A senhora, que é grande administradora, já comprou os mantimentos? Ciro. Recebi o seu recado. Por que me chamou? Tenho algo importante para lhe falar. Quando me contratou, deixei claro que não deveríamos ter nenhum contato. Eu sei. Mas surgiu um fato novo. Um fato novo? Algo que ajude na minha investigação. Não exatamente, Ciro. Rafael, sei que nunca se conformou com a morte da sua primeira mulher. Por isso me contratou. Sim. É um excelente investigador, Ciro. Mas insisto, é arriscado termos contato. Isso pode prejudicar a investigação. Não quer descobrir o assassino da sua primeira mulher? Sim, é o que eu mais quero. Então, devemos ter cuidado. Me empreguei na casa de Dona Agnes graças à sua indicação. Mas suspeitarão se souberem que nós nos vemos e conversamos. Eu sei. Desculpa, mas eu não tive outra alternativa. Você tem razão. Meu maior sonho é descobrir quem matou a Luna, mas... Mas antes eu preciso descobrir uma outra coisa. Diga. Como sabe, estou prestes a me casar. Mas há um homem que persegue a Serena. Ela tem uma reação muito forte ao vê-lo. A impressão é de que eles já se conhecem, mas ela garante que não. Rafael, talvez seja apenas um antigo namorado e não quer que sinta ciúmes. Um antigo namorado não provocaria uma reação tão forte. O que quer que eu faça? Quero que descubra quem ele é. E por que a Serena fica tão nervosa ao vê-lo? Antes de casar, eu preciso descobrir se houve algo entre os dois. Quer que eu descubra se houve um romance e se esse romance continua. Teme que a Serena não seja quem pensa que é. É. Se ela por acaso tem alguma coisa com esse homem, será um golpe muito forte. Eu nunca mais vou acreditar num sentimento verdadeiro. Ei! Ó! Parece que vem chuva grande. O Rafael ainda não voltou? Não, mas deve chegar logo, querida. Poxa, perdeu a viagem, viu? O restaurante só abre amanhã. Eu sei que não está aberto. Eu vim para falar com a Olivia. Ela saiu, mas não demora, não. A senhora quer esperar? Sente, dona. Se chegue. Fique à vontade, fique. Eu ficaria à vontade se parasse de olhar para as minhas pernas. Oh. A senhora tava com fome, não tava? Não era exatamente fome, mas como vão? Fornecer leitões para o meu restaurante? Eu experimentei para provar a qualidade. Experimentou? Deu prejuízo, sim. Não diz isso, seu Vitório, que as compras que vocês fazem é de dar um novo alento pro sítio de nós. Eu penso que o restaurante da senhora vai trazer muito das felicidades, muito das alegrias para todos nós, dona Lívia. Agradeço muito, Crispim. Não sobrou um bolinho de milho? Ai, que eu adoro sobremesa. Ah, a senhora comeu os últimos farelos com café. Oi. Ah, oi, que eu ia esquecer.
menino. Eu fiz ontem um doce de abóbora, aí ficou bom por demais. Eu ainda guardei um tiquinho pro Crispim, mas a senhora se preocupa. Mirna, Mirna! O resto do doce é de eu. Ô, Crispim, seja deseducado com as visitas. Mirna, serve o doce. Não faz cerimônia, come tudo. Tá no ponto! Vamos embora, que é capaz da Olivia, quer dizer, a dona Olivia, ficar até o café da manhã. E ó, parece que vai chover, hein? Vamos lá. Felipe, a sua mãe jamais se interessaria por outro homem. Quem disse que a Serena se interessa? Mas e quem é esse rapaz que a procura? Por quê? Por que ele sempre dá flores pra ela, sempre leva confeitos? E ela, por que ela estremece tanto ao vê-lo? Por quê, Felipe? Hein? Será que já gostou desse rapaz antes de mim? Será que por algum momento ele... Chega! Não vê que está desconfiando do seu próprio amor? Ficou todos os anos sozinho, preso nas suas recordações. Agora se deixa levar pela desconfiança? Felipe, não fale assim comigo. Falo! Falo sim. Porque é preciso. Não confia nos seus próprios sentimentos? Hã? Eu tenho medo. Tenho medo. Eu tenho medo de achar que por algum momento eu pude acreditar numa miragem, num sonho. De ter inventado evidências de que a Serena é a Luna. De ter enganado a mim mesmo. Vai ser muito infeliz se eu continuar agindo assim, abrindo seu coração pra dúvida, pra desconfiança. Vai sofrer. Ó, céus. Você vai merecer o sofrimento. Felipe já disse para não falar assim comigo. É meu filho. Ó, seu novo. Mas quem não sabe nada da vida é o senhor. A desconfiança é um veneno que corrompe o coração, destrói o amor. Eu posso ser jovem, posso ser apenas seu filho, mas tem que me ouvir. Não tenho que ouvir nada! Saia daqui! Saia, me deixe sozinho. Vamos! Eu vou. Mas se ferir a Serena, se ferir de morte esse amor, vai se arrepender pro resto da sua vida. Felipe, ouvi seus gritos e do seu pai, o que houve? Não vamos falar aqui. Venha, venha, vamos conversar no meu quarto. Papai está deixando se envenenar por desconfianças contra a Serena, Cristina. Oh, céus, fiquei triste, eu adoro a Serena. Cristina, não minta pra mim. Até um cego veria que sempre gostou de papai. Felipe! Não vejo mal nenhum nisso. Se amo meu pai, lamento por você, porque ele não a ama. Nunca esqueceu a mamãe e está apaixonado pela Serena. Você perdeu a sua chance. Eu sei. Eu só quero a felicidade dele, Felipe. Mas, Cristina, não minta. Não é tão generosa quanto quer fazer parecer. É claro que não gosta da Serena. Felipe, eu criei você e agora você se volta contra mim? Vai dizer que não sente inveja dela. Vai dizer que não gostaria de estar no lugar dela. Eu já me conformei. Quando mente assim, me dá arrepio. Eu gosto de você. Você me criou sem amor. Mas criou. Só não insista em parecer o que não é, Cristina. Porque senão a minha decepção vai ser muito grande. Faltava. Agora esse fedelho se voltou contra mim. Eu preciso acabar com esse romance do Rafael com a Serena. Amanhã será o jantar.
Amanhã esse romance estará acabado. Céus, deu pra ouvir os gritos daqui. Como é que um filho pode enfrentar um pai assim? Quem sabe desta vez o filho seja mais sábio. Às vezes eu acho que o seu Rafael fez mal em escolher a Serena. Ela é tão diferente. Não é do mesmo nível social. Diz isso porque você amou o pai do seu Rafael e ele nunca nem olhou pra você. Será que você tá com inveja, Zumira? Eurico, quem é você pra falar assim comigo? No fundo, eu acho que o seu Rafael ia ser muito feliz com a senhorita Cristina. Você não sabe da missa a metade. Eurico, o que, que tem de tão importante pra dizer? Zumira, ouvi coisas. A senhorita Cristina não é tão fiel quanto parece. Como assim? Um dia desses, ela recebeu o seu Raul. Eles planejavam tirar o Abílio da administração da empresa do seu Rafael para dar lugar ao seu Raul. Eurico, você deve ter ouvido mal. A senhorita Cristina é tão boa. Falavam da senhorita Cristina? Imagina, que Eurico... Era um assunto particular, Ivan. Zumira, por favor. O que eu disse fica só entre nós dois. Sim, Eurico. Esta é a Cristina, Dona Débora, Dona Adelaide, Dona Agnes. Alexandra. Está passando mal, Olivia? Ah, eu estou com uma terrível enxaqueca, mas não se preocupe, Serena. Fiquem à vontade. Seu Rafael, passei em sua casa e me disseram que estava aqui. Posso lhe falar? Sim, o que houve? Parece que tentaram invadir a sua loja de rosas. Ai, com licença. Eu volto se não for possível. Raul, venha comigo, por favor. Com licença. É, não levaram nada. Há de ter sido só um ato de vandalismo. É, melhor assim. Eu quero que montem guarda a noite toda. Vamos, Raul. Vamos. Vamos voltar para o restaurante. Boa noite. Boa noite. O seu Rafael está chamando a senhorita lá fora, um instante. O que a Serena foi fazer? Parece que o Rafael está esperando por ela lá fora. Será que houve algum problema? Eu vou ver do que se trata. Não será preciso, Olivia. Há de ser coisa de casal. Eu sou amiga de ambos. Eu vou. Bom, nesse caso eu também vou. Com licença. O que foi, mamãe? Não sei. Eu tive uma intuição. Mamãe, espere. Oh, meu Deus. Espere, mamãe.
aqui. Eu vim dizer que te amo. Serena! Deus, estou tão preocupada com você. Deixa que eu preparo mais uma dose. Esta aqui já acabou. Eu não sei se devo continuar bebendo. Estou com os nervos à flor da pele. Só mais essa dose, Rafael. Vai ser bom para você. Beba. Eu também me servi de uma dose. Posso saber onde esteve, senhor motorista, que desapareceu? Eu estava logo ali. Esperaram muito? Muito mais do que deveríamos. Então o senhor acha correto deixar duas senhoras à noite, ao relento, esperando um motorista? Se eu pago o motorista, porque quero ter conforto. Agnes, não precisa tratar o rapaz dessa maneira. Ora, francamente, mamãe. Ele é quem nos deve uma explicação. Perdoe-me. Eu posso explicar. Certamente explicará. Amanhã. Agora vamos. Venha, mamãe. Trouxe um leite morno com açúcar para você, Serena. Não tenho vontade. Tome. Você tem que se acalmar. O Hélio me contou tudo o que aconteceu. Não aconteceu nada. Serena... Você estava beijando o moço. Todo mundo viu. Eu não estava beijando. Quando eu saí lá fora, ele me pegou à força. Serena? O que faz aqui? Eu vim dizer que eu te amo. Serena, por que você não resistiu? Por que ele não empurrou o homem? Porque ele me causa medo. Eu fico sem forças, eu tento resistir, mas o medo é muito grande. Quando ele me tocou, então, o medo aumentou. Ai, eu senti... Eu senti um tremor. Eu senti que ia morrer. Eu sinto uma angústia tão grande, é uma angústia no peito. Eu sinto uma dor no peito muito forte. Eu sinto dor de cabeça também. E eu tentei lutar, eu lutei contra essa dor e aí o Rafael já estava gritando. Você disse que ele te agarrou de surpresa. Foi. Não sabe quem ele é realmente? Não, não sei. Ele veio aqui. Ele trouxe flores para você. Mas eu não sei quem ele é. Serena, nunca ninguém vai acreditar em você. Não sei o que está acontecendo. Me deu uma tontura. Você mentiu pra mim. Por que me enganou, Serena? O que você está dizendo, Rafael? Eu nunca menti para você. Desculpa, eu... Eu estou confuso.
suado na garganta. Está se sentindo bem? Eu vou subir para o meu quarto. Vem. Eu vou te ajudar a subir. Fui enganado, Cristina. Enganado? A esperança acabou. Onde é isso? Vem. Vem. Sempre há uma esperança. Eu estou aqui, Rafael. Eu estou cansado de tanto chorar. Vem. Não chore mais, vem. Deixa que eu consolo você. Você não merecia ter sido tratado dessa maneira. Deixa eu enxugar suas lágrimas. Seu Elias. Trouxe a Ritinha para ver as flores. Fique à vontade, Ritinha. Oba! Que quer falar comigo, Rafael? Seu Elias, eu queria entender. A Serena deu sinais de que é a Luna. Em algumas coisas são diferentes, mas em outras, elas parecem ser a mesma pessoa. Até dançar. Ela dança com algo da Luna. Mas ontem ela... ela estava nos braços de outro homem. Eu já soube. A Luna jamais seria capaz de me trair. Seu Elias, ainda assim acha... acha ser possível a Serena ser a Luna que voltou? Não. Por tudo que estudei, não é possível. Então, a Serena não é a Luna. Rafael, a alma evolui a cada vida. Cada vez que a alma vem, ela volta para aprender mais. Se a Luna era a sua alma gêmea... Sim, seu Elias, ela era a minha alma gêmea. Uma alma gêmea não trairia a outra. Lamento dizer... mas se a Serena traiu, não é. Nunca foi a sua alma gêmea. Mas e os sinais, seu Elias? Esse é o maior sinal. Uma alma gêmea não é capaz de trair um grande amor. Eu vou com você, Olivia. Não. Essa é uma conversinha que eu preciso ter a sós com uma certa pessoa. Olivia, não vai fazer nenhuma loucura, vai? Eu sou do tipo que faz loucuras? Vai pro restaurante, Vitório. Trate de organizar tudo, de verificar os funcionários, de preparar a comida. Não precisa me comandar. Eu sei muito bem das minhas obrigações. Ah. Agora você parece que não sabe das suas, né? Só sabe mandar. Não faz nada. Eu chego depois e dou conta da minha parte. Vai, vai. Vocês brigaram? Não estão mais namorando? Eu namorando esse grosseirão? Imagina, eu fiquei encantada com a serenata, mas... oi, imagina, já passou. Bom, Hélio, trate de descobrir onde mora o sujeito, o tal, que beijou a Serena. Eu vou dar uns cascudos nele. Não. Você não vai, Hélio. Ele é ruim, ele pode te fazer mal. Não, nada de cascudos. Devemos agir com estratégias, queremos levar a melhor. Só descubra onde ele mora.
E você, Olivia? Volte para casa, Serena. Logo darei notícias. Eu vou acertar os pontos com uma certa pessoa. Ela esteve agitada a noite toda, por isso o chamei. Fez muito bem. Alexandra, o que que é? É uma coisa ruim. É uma coisa muito ruim. Você precisa avisar seu amigo. A voz tá me dizendo, a voz tá me dizendo. Ela precisa tomar um calmante, não diz coisa com coisa. É mentira. É mentira. O seu amigo precisa saber, Eduardo. É mentira. É calma, mentira. É melhor você descansar. Eu trouxe o calmante. Não, eu não vou tomar nada. Precisa tomar, Alexandra. Não quero. Tem que tomar, querida. Mentira. Alexandra. Mentira. Deixa eu tomar. Vai acalmar. Eu não quero tomar. Tem que tomar, querida. Eu não vou tomar. Eu não quero. Ela pode se ferir por si mesma. Tem que controlá-la. Eu não quero. Me larga. Mentira. Vamos. Eu não vou. Você me tem larga. Que descansar, Alexandra. Alexandra. Às vezes eu me sinto tão impotente. Ser médico, não poder fazer nada por ela. Preciso voltar pro consultório. Eduardo, eu preciso conversar com você sobre sua mulher. Eu tenho algumas ideias sobre a doença da Alexandra. Só não podemos conversar aqui. Tem que ser em segredo. Serena, olha quem veio falar com você. Adelaide. Como está, minha neta?